Perto de Fortaleza existe um lugar incrível que pouca gente conhece. Eu fiz uma trilha de bike insana até a Cachoeira de Santa Rosa, em Calcaia, e o que eu encontrei no final mudou completamente o meu dia. Esqueça as praias por um minuto. Hoje, o destino é no coração da mata. Coloquei a bike na terra rumo à cachoeira, para provar que o Ceará esconde segredos ainda pouco conhecidos.